Sejam bem-vindos ao canal Smite Brasil, eu sou o Sirius e hoje eu serei o seu anfitrião e vamos seguindo a série de personagens aí para vocês aprenderem a jogar, se você é novato, se você é experiente. Hoje nós vamos trazer a Bellona, então deixa bastante like e deixa aí nos comentários indicações de personagens para eu trazer para vocês, tá bom? A Bellona é bem simples, a passiva dela é conforme a gente apanha, conforme a gente bate, a gente ganha velocidade de movimento e proteções, olha só que delícia, tá bom? Buildzinho para ela também é bem tranquila, vai ser baseado em ataque básico e defesa. Se você tá jogando a conquista, badalada mortal é excelente. Como eu tô na arena aqui, eu vou fazer um presente do Sentinela. E observa, tem cura lá do outro lado? A gente faz o anticura, galerinha. Temos itens poderosos de anticura. Para defesa, contágio, defesa física, defesa mágica, pestilência. Se a gente precisar de penetração, tem o porrete do arruaceiro ou a lâmina tóxica aqui para redução de cura, tá bom? Bem simples, e vou fazer um ativo de redução de cura. A primeira habilidade dela, ela vai dar um avanço, vai causar um dano em área. E aí é interessante, por quê? Porque ela começa a acumular cargas, tá? E aí, conforme você bate com seu ataque básico, você ganha estoques. Com 3 estoques, você anula o próximo ataque básico do adversário. E se ele ficar te batendo... Ai, tá muito rápido isso daqui, pera aí. Ó. Sabe, você viu que teve uma explosão? Se ele te bate, aqui ó, aqui fala... Esse bloqueio absorve todo o dano de um ataque básico e reflete parte do dano em uma área em volta dela, tá? Então é bem forte essa habilidade, além de dar uma lentidão quando você dá o avanço no adversário. Segunda habilidade dela, ela gira o martelo. Quanto mais inimigos ou minions acertar, maior vai ser o dano do martelo final. Esse giro também causa dano. E ela começa a dar danos de ataque básico em área, tá? Tive que usar o ultimate aqui pra fugir. Thanks. A ultimate dela, ela pula, crava uma bandeira no chão, causando dano nos adversários e atordoamento. E existe ali também buffzinhos pros aliados de aumento de poder e proteções. Aqui, ó. Easy, easy, easy. E a terceira habilidade dela, que é o açoite. Ela bate o açoite, dá um desarme no adversário. O adversário não pode usar ataque básico. E depois de 4 ataques básicos com açoite, ela dá uma curinha, tá? É 4 mesmo? Causando dano aos inimigos, inimigos de então os açoites, os ataques básicos é que fica causando receber 7 segundos, seu alcance aumentado todo. Terceiro acerto, tá? Não são 4, são 3. É basicamente isso o kit dela. É um personagem de frontliner, dá pra fazer build de ataque básico, dá pra fazer build de defesa. É um personagem pra ir pra cima, galerinha. Pra brigar com o adversário na... Ó, aqui ó. Quer curar? E pra jogar com ela não tem segredo, tá? Você avança com a habilidade número 1, dá o desarme com a habilidade número 3 e continua batendo. Ou avança com a 1 e continua batendo. Oh. Aí você brincou, né, Douglas? Ô, Douglas. Ô, Douglas, vem cá, Douglas. Obrigado. Obrigado pelo quê? Aqui eu tive que fazer anticura, tá? Se você não tiver com cura lá do outro lado, não precisa fazer essa anticura. Ó. Já deu uma açoitada ali na galerinha, ó. Eles estão bem ali recuados. A gente precisa fazer defesas físicas e mágicas, porque lá do outro lado tem poder mágico também, né? Oh, que isso? Tá. Vamos girar aqui, vai. Esse cara tá lagado, sei lá o que tá acontecendo com ele. Vamos voltar à base? Vou comprar um itemzinho de defesa mágica aqui. E aí existem ferramentas, tá? Se eu quero defesa mágica e eu quero aumentar a velocidade de ataque, o Zarete Shogun é um excelente item pra ela, porque também vai dar velocidade de ataque. E a habilidade número 1 dela é extremamente forte nesse sentido, né? Salvar meu aliado ali. Então você vai ter essa velocidade de ataque para dar no adversário. A gente tem que tirar mais essa cura. Eu comprei esse ativo ali, acabei usando de forma errada. A Afrodite me empurrou, né? E aí eu não consegui ficar batendo no Elan Chain. E nós vamos trazer uma ferramenta que é o martelo congelante, que é excelente nela.
cara aproveitou que eu tava sem vida pra fazer essa ultimatezinha. Opa! Esse cara tá usando hack. Aqui na arena a galera foge, viu? Mas vai jogando aí que vai dar certo. Ó, ataque básico em área. Quer fugir, ó? Pode usar um para dar uma fugidinha bonitinha. Agora nós vamos trazer uma ferramenta que é o martelo congelante. Conforme a gente acerta o ataque básico, o inimigo toma lentidão. Então acaba sendo um item muito importante na Bellona, porque como vocês viram, os inimigos escapam muito fácil, tá? O cara saiu vivo ainda, né? Cara ainda saiu vivo, galera. Fiquei ali na frente apanhando. Viram como é que ela consegue tankar? E olha que eu nem tô ainda batendo, né? Tem gente que enfia velocidade de ataque nela e fica só ganhando estoque de bloqueio na habilidade número 1. Que é muito forte. Agora eles arrumam uma forma de escapar de mim. Mas a gente vai chegar lá ainda. Terminar o nosso martelo congelante, que é a lentidão que nós queremos aplicar no adversário. E é importante ter redução de intervalo nela, tá? Eu fiz um vídeo recentemente também sobre redução de intervalo e por que que redução de intervalo é importante. Resumidamente, a gente tem um kit de habilidade, a gente precisa usar essas habilidades mais vezes, né? Então não tem porquê eu chegar aqui e colocar só itens de defesa ou só itens de ataque e nenhum desses itens trazer essa característica de redução de intervalo. A Kuzarin, inclusive, já traz 10% de redução de intervalo, só que a gente precisa de mais. Eu ainda tô sozinho, né? Viram como meu ataque básico dando lentidão no cara incomoda? Cara, aparentemente o cara tá muito lagado e tá usando hack, cara. Que estranho. Toma. Fica quieto, vai usar ataque básico não. Ó, a lentidão. É, morreu, né, amigo? Aqui. Se o time quiser vir me ajudar, eu estou aqui. Acabei usando o ativo ali, nem devia ter usado. A lentidão, ó. Ultimate para assegurar de que o cara não vá fugir. Viram a diferença que faz quando você coloca o martelo congelante nela? Ela começa a bater no cara e o cara não consegue fugir. Porque como ele tá tomando lentidão e você continua batendo, né, repetindo, essa lentidão ela continua no adversário. Então para ele fugir é muito difícil. Vamos brigar aqui. Morre, bicho. Ó, viram? Tem que chegar a galera pra ajudar ele, né? O cara saindo da base com vida. Sai, mano. O cara saindo da base com vida ali. Vamos fazer o escudo do Prydan pra depois da nossa ultimate a gente ganhar um escudo, que também é bem importante. E também me dá 20% de redução de intervalo, que é excelente pro nosso personagem, tá? Lembrando que aqui eu estou fazendo... ela tanque. Ai, gente, espirrei aqui. Lembrando que eu tô fazendo ela mais tanque, tá? Tchau.
Ok. Tive que dar ultimate ali pra pegar um kill. Desculpa, gente, espirrei aqui. Eu tenho alergia. São mil, tá todo mundo largado nessa partida. Eu vou dar uma recuada. Morreu. Não fui eu que matei, mas tá bom. E aqui pra fechar, a gente pode trazer mais defesa, mais redução de intervalo. A lâmina de Kim também é excelente pra ela, tá? Caso você queira dar dano no adversário sem ter dano na build, inclusive encaixa muito bem aqui na nossa build, tá? Só que aqui eu coloquei um manto da discórdia pra dar pra gente mais defesa, mais redução de intervalo e mais capacidade de ficar no meio da galera aqui brigando, tá? Vamos lá. Tudo bem. Vamos dar uma saidinha aqui. Vamos regenerar a nossa vida. Tá vendo que a gente tá tankando muito? E ainda assim a gente consegue bater um pouquinho no adversário, tá? A gente vai na insistência. A Roya dá um KS bonito aqui agora. Ah, errei. Viu a lentidão, o cara não foge. Vamos usar esse ativo aqui que a gente tá nem usando. Vamos usar só pra falar que usou. Ok. Vamos dar uma fuga aqui. Mata ele aí, moço. Vamos curar. Fechar o nosso manto aqui bonitinho. Eu gosto de fazer na arena esse presente, porque me dá um farm legal. Eu fico forte. Fecho meus itens rapidão. Pode fugir, que a Belana chegou, amiguinho. Vai na minha que essa build aqui você vai brilhar na arena. A conquista também, tá? Só que é um pouco mais complicado. Porque o cara tá fazendo crítico ali, ó. Eu poderia fazer um anti... Não, não tá de crítico não, só penetração. É um pouco mais complicado na conquista porque você tem que fazer o counter do adversário, né? Opa! Usaram tanta coisa pra salvar o cara, até meditação, não sei o que usaram ali, sei lá, purificação. Usaram todo pra tentar salvar ali, mas a gente, né, a gente quase, faltou um pouquinho pra gente pegar um kill ali. Eu vou fechar aqui o meu presente, né. Só que sugestões aqui na tela pra você, tá? Escudo enfurecido é excelente nela. Escudo rúnico também, pra tirar o poder mágico dos adversários. Vai seguindo essa linha. Esse cara tá de hack, mano. Não é possível. O cara tá rápido pra caramba. Errei. Bate aí, time.
Eles estão quase dentro da base, não tem como, mas a gente fica ali incomodando. A 3 dela dá regeneração de vida, então a gente consegue regenerar um pouquinho da nossa vida, tá? Eles estão bem dentro da base e aí não tá rolando de pegar kill em cima deles ou coisa do tipo, né? Mas é divertido, tá? Isso daqui é uma vertente da Bellona para quem tá querendo começar a jogar com ela. É claro, você pode fazer uma build full power para ela, com dano e habilidade, ataque básico. Vai depender muito da sua experiência. Mas eu acho que fazendo assim, sua experiência vai estar bem legal no começo. Ó, tá bolado aqui. Usaram tudo. Tac, tac, tac. Barulhinho é muito bom, né? Do taco de beisebol. Nossa! Evaporou o cara aqui na minha frente. Vamos regenerar a nossa vida e no final vocês vão ver a quantidade de dano que a gente deu, que não foi pouco, porém, é claro, a nossa build não é voltada para dano. E vocês vão ver principalmente a quantidade de tanque que a gente conseguiu, que foi mitigar o dano do adversário, tá? Toma. Vai embora, não. Ó, time. Jogamos muito bem. Fizemos a nossa frontline, o nosso papel aqui com a nossa querida Bellona, que vocês vão aprender a jogar depois desse vídeo aqui. Só seguir as dicas, tá? Ficar ali incomodando, vai para cima, usa o chicote, depois gira com a dois ela não é tão tranquila assim para você usar quando tiver muito controle. Ali a Afrodite, por exemplo, podia empurrar a gente, enfim, e atrapalhar o nosso giro, né? Mas ó, legal, hein? Terminamos aqui 5-0-23. Para quem gosta de frag aí, morremos 0 vezes, ou seja, ninguém nos matou. Parece óbvio. Mas ok, 23 assistências. A gente participou muito e muito e muito da partida, tá bom? Se você for olhar, ó, 23 com 5, 28, teve só 32. Ou seja, a gente só não conseguiu participar de 4 eliminações. Isso é muita coisa, tá? Terminamos aqui com 19.253. Como eu falei, o dano dela não é alto, porém também não é um dano baixo, tá? A gente consegue incomodar sim o adversário. E mitigamos 45.929. Isso sem ter o auxílio da cura que o Elanchen teve da Afrodite, só utilizando os recursos que o personagem tinha e a questão da build que a gente colocou nela, né? Então deu para jogar bem legal de Bellona. Se você pegar essas dicas aqui, se você seguir parte desse gameplay, você vai conseguir se desenvolver com esse personagem. Existem outras variações de builds, outras variações de jogabilidade com ela, porém isso daqui é o básico da Bellona, tá? É a base dela, é o que torna este personagem aqui interessante, que é um personagem de chase. E aí quando você coloca o martelo congelante, esse personagem se transforma em um excelente personagem de controle, embora ele não seja um personagem, ela não seja um personagem exatamente de controle, mas essa lentidão é um controle extremamente forte, tendo em vista que ela tem a resistência suficiente para ficar ali incomodando o adversário o tempo todo, tá? E a ultimate dela é sensacional, você tem que usar a redução de intervalo para poder ficar ultando mais vezes, tá bom? Deixa nos comentários a sua opinião, deixa também dicas de personagens que vocês querem que eu traga aqui para esse quadro. Deixa bastante like, vamos tentar bater a nossa meta aí de 50 milhões de like do último vídeo que a gente conseguiu bater. Parece loucura, mas só tá 50 milhões na minha cabeça. Deixa o like, valeu e fui.